Beleza? Começando mais um vídeo para o canal Garagem 1970. Vou mostrar vocês aqui agora a continuação do vídeo. Tá, alguns vídeos que a gente está fazendo aqui no leilão da cidade. É um Opala. Esse aqui já era. Esse não tem muito o que fazer mais não. Mostra vocês o interior dele. Nossa, imagina a história. É que eu sempre bato. Ele tem dois soleiros ali, cromadinho. Realmente todos os carros que a gente que eu vi aqui tem a soleira, os Opala, enfim, as caravanas também tem ali, alguns não fumei porque não compensa. Chave de seta tá meio agarrada, parece que a lubrificação fica zero de novo. Imagina a história que esse carro teve quando saiu de fábrica, pensou galera? Dono comprando esse carro novinho, pra chegar nessa situação. Nossa, aí, vou mostrar a frente aqui pra vocês. A grade ainda é recuperável, parece ser. No mais, esse já é. E tem também esses dois Chevette aqui, ó. Esse aqui do Chevette mais novo. Aí esse já tá lá todo danado também. Os carros aqui do leilão, galera, os carros antigos, eles estão saindo tudo desse jeito aqui, ó. Os carros tudo amassado. Os carros, todos eles estão amassados. Vamos ver o que dá pra ver. Pô. Ih, tem pé errado. Não abre não. Aqui dá pra ver por dentro como é que tá. Foi cortado aqui pra colocar um outro falante. A janela lateral tá ali e não dá pra ver a parte de dentro. A parte de trás, que parece ser um 82. Creio que seja 82. Esse aí também já é. Como é que ferrugem o podre toma conta, olha. Não dá para recuperar nada nisso. A roda original, o fundo ele não dá nem para ser doador de peça e era rebaixado, hein? Socado no chão, hein? Já era, totalmente já era. Tem ainda, é bem difícil de achar também, né? Isso que é original ainda, tem o acabamento zoado, mas no mais não tem nem que ser doador de peça para outro. Esse já era, como o Opalão também. Os carros aqui estão muito amassados. Muito, muito amassados. Demais. Todos os carros antigos aqui tá tudo assim. Porta amassada, teto, eu acredito que tá com o teto todo amassado. É isso aí, galera. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, porque isso ajuda muito, beleza? Vamos dar mais uma volta aqui. Kombi, tem uma bastante Kombi. Tem uma Kombi placa amarela. Esse aqui é de Espírito Santo Vitória. É um Comodoro azul. Mãozão aqui. Esse também já era. Nossa. Mas é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreva no canal, que ajuda muito, beleza? Fusca. Tem bastante Fusca amassado. Os carros aqui estão horrorosos. Os carros estão muito ruins. Principalmente os carros antigos. Para retirar de peça, né? Que hoje está bem raro. Então é isso aí. Valeu, até a próxima.